Oi, esse é o Drops do Bruxismo, esse é o número 23. Continuando falando a respeito de refluxo, por que é que o bruxismo é um fator protetor do refluxo? Vamos relembrar. Porque quando há movimentação dos músculos da face, da mastigação, você acaba estimulando a glândula parótida a fazer maior liberação de saliva e com isso tentar ali balancear o pH que está ácido da boca. Não há muitos estudos na literatura a respeito sobre refluxo e bruxismo, mas estudos experimentais também mostram que isso acontece. E como foram feitos esses estudos experimentais? Em adultos saudáveis, foi colocado na região do esôfago uma infusão de ácido, tanto dormindo quanto acordado. Durante o sono, essa infusão de ácido aumentou os movimentos rítmicos dos músculos da mastigação. Então, esse foi um dado que foi observado. E em vigília, tanto com o paciente fazendo uma leitura, quanto o paciente não, né? O voluntário fazendo uma leitura, quanto fazendo cálculo, que é considerado uma tarefa de estresse, também a acidificação aumentou muito a atividade do músculo masseter durante esses eventos. O que fez, então, se considerar que nós precisamos, durante o nosso diagnóstico, levar em consideração o refluxo gastroesofágico.